Fala pessoal, beleza? Essa é a live que a gente gravou em conjunto com a Table Grill, que foi lá no Instagram deles, onde eu respondi dúvida, fiz um churrasco ao vivo, então dá pra vocês acompanharem fumaça, tempo de carvão. Puta, a gente esmiuçou tudo na Table Grill aí com vocês ao vivo, nessa live bem bacana aí. Queria agradecer todo mundo que deu uma força no TG Paga Nós. Quem sabe, foi o primeiro trabalho, vamos ver esse primeiro de muitos, beleza? Então bora pro vídeo! Fala pessoal, beleza? Eu sou o Mika, eu tenho um canal exclusivo de receitas da Table Grill e hoje eu tô aqui numa live especial, é o nosso primeiro trabalho juntos, de tanto vocês aderirem à campanha do TG Paga Nós e tudo mais, a gente conseguiu fazer essa união aí nesse primeiro trabalho. Então hoje eu vou estar aqui fazendo uma receita para vocês, mostrando a parte interna da cuba, como é que faz, como é que é a maneira de montar a cestinha de carvão, tirando dúvida. Então manda dúvida aí e vambora. Eu vou começar fazendo a montagem inicial da TG para mostrar como é fácil. A montagem da cestinha de carvão, eu que uso carvão vegetal, eu coloco eles em pezinho. Vou colocar aqui o álcool na espiriteira. Até uma pergunta aqui do pessoal. Mas já pergunta? Você coloca... Aproveitando, né? Bora. Se você coloca triturado, carvão em pedaço, como que é? Quanto maior o pedaço do carvão, melhor é. Porque o pedacinho pequeno, ele queima muito mais rápido e não segura o braseiro. Então quanto maior, melhor. Mas é bem tranquilo. Tem que repor. Tem que repor. Dependendo de quanto tempo você vai fazer o seu churrasco, tem que repor. Mas demora, varia muito da sua montagem. Esse aqui é um ponto muito importante, o sal grosso. O sal grosso não é de caminha, tá no manual da TG. Para que ele serve? Para todos os líquidos, gordura da carne caírem no bowl aqui dentro e fazer o que? Absorver. Esse é o pulo do gato também para não subir fumaça. Então nós vamos pôr aqui o sal grosso aqui na volta. E varia muito da receita. Como eu vou fazer uma receita com uma capa de gordura alta, vou colocar. Aproveitando, eu vou fazer umas batatinhas no bowl. Eu já tinha deixado umas prontas, porque eu só vou temperar elas e tudo mais. Mas aqui, ó, pega uma batata, enrola com alecrim, sal, azeite, orégano e vai colocando aqui dentro, aproveitando enquanto a TG tá ligando. Então, depois que você colocar as batatas, pedir aqui para filmar de cima, para ver. Então, se você for a grelha, a gente dá uma filmadinha de cima. Fechou. Vou colocar essas aqui, que já tá pronta. Eu vou fazer mais duas aqui. Como é que eu faço? Espeto ela. O som tá bom, pessoal? Vamos ver se alguém... Pois vê aí se tá... Já teve gente falando que não sabia do lance do sal. É. O Suzete falou que comeu na casa da filha e ficou uma delícia. Opa! Isso é uma coisa que o pessoal pergunta, se tem gosto de churrasco. Tem gosto de churrasco aí. O rapaz respondeu. Passa aqui na nossa misturinha. Põe na folhinha. A pergunta do recipiente de carvão pela própria Table Grill, né? O pessoal consegue encontrar para comprar? Porque ele falou que o dele foi por o saco. Consegue e vende também no Leroy Merlin. Não sei se eu posso fazer propaganda, mas é no Leroy Merlin. Acho que posso, né? Ah, Alexandre, tá ótimo o som. Aí, Ale. Ó, mais um. Enquanto isso, deixa lá ela pegando o braseiro. Aqui. E pessoal pedindo desconto, hein? Desconto? Ainda é comigo. Posso te dar dica, agora desconto, infelizmente não tem como. Aí, ó, qual carvão você tá usando? Vamos aproveitar tirando dúvida do carvão. Carvão, eu uso carvão vegetal. Eu montei uma cestinha ali que eu vou pegar já pra vocês verem como é que é. Só fazer essa batatinha. Mas é o carvão vegetal, sabe aquele carvão que você encontra no posto de gasolina, no mercado? É esse carvão, não tem muito segredo não. Aí, ó, mais uma batatinha feita. Bota aqui. Grelha. Ó, até agora... Deixa eu ver se eu consigo filmar. Quer filmar de cima? Deixa eu ver se eu consigo, que é... Vai cair o celular na mão do coisa, tá ferrado, hein? Tá, tá pra ver? Vinho, sal.
Eu vou ficar no preto aqui, ó. Dá pra ver que não tem fumaça, tá vendo? E... põe a grelha. Quando você montar a cestinha de carvão, se ela ficar mais alta e a grelha ficar torta, não tem problema. Conforme o carvão vai sendo consumido, ele abaixa. Então pode montar, a TG tem uma baita trava boa. Aí, ó. Fica aí sucesso total. Aproveitar e coisa aqui, a... perguntaram só, repete de novo o molho da batata. A gente esqueceu depois que o Marcelo perguntou aqui. O molinho é azeite, sal, alecrim e orégano. Tudo a gosto. Tem gente que não gosta do sal, quer pôr um lemon pepper. Pode pôr, não tem problema nenhum. Eu vou mostrar a cestinha aqui. Você consegue pegar aí, coração? Que eu... e o álcool em gel também. Tem algumas perguntas aqui, se qualquer um. O pessoal tá perguntando. Ó, sobre a duração da cestinha, essa aqui é a minha primeira cestinha de carvão. Eu fiz um vídeo que eu troquei ela, tudo pra mostrar como é que é. E essa aqui é a montagem, ó. Tá vendo? Eu deixo tudo em pezinho pra caber mais. Beleza? Vou deixar aqui do lado, se alguém mais perguntar, tá aqui na mão já. Não, qualquer álcool em gel? O álcool, pra você ter uma ideia, eu usava o 70 de limpeza. Hoje tá meio complicado pra você conseguir um álcool gel, mas pode sim. A gente acendia com aquele de limpeza ainda, do Carrefour, ó. Então tá, outra empresa. E o pessoal também tá perguntando aqui, tinha vindo umas perguntas também pelo Instagram, diferença de temperatura, o Rodrigo perguntou, o Denner, carvão vegetal, de coco, você faz com maço de coco? Eu ainda não testei, eu tenho um vídeo comparativo onde eu falo sobre o carvão vegetal, que é esse que eu uso, e o carvão briquete. Eu tive uma experiência terrível com o briquete, fez uma fumaceiraiada danada aqui no apartamento. Eu tive que parar a gravação, deixar tudo aberto, foi terrível. E agora, em contato com o pessoal da Table Grill, eles ficaram de me enviar o carvão deles, que é de fibra de coco. E aí a gente vai fazer aquele pau a pau, com ponto positivo, negativo, igual o vídeo anterior. Beleza? Então, o que eu vou fazer aqui de receita pra gente nessa primeira live nossa, que espero que seja muito, inclusive já fica aí, Table Grill, continue pagando, não sei se vai pagar, né? Mas fica aí. A rainha do churrasco brasileiro, nós vamos fazer uma picanha, só que eu não vou fazer uma picanha selada, porque eu já fiz lá no meu canal, e até ficar esperando a picanha selar é sacanagem, né? Então, vou fazer aqui, vou pegar uma... essa picanha tem aproximadamente 900 gramas, é uma picanha Angus, foi 69 o quilo, né? Uhum. 69. E não vou selar, vou cortar ela, dá pra ver aqui, ó. Tá com uma boa capa de gordura, tá bem legal. Picanha. Tem, lógico, a história do tamanho do boi, claro, isso aí tem, mas por ser de uma raça, tudo, ter um controle de qualidade, vai ser sempre uma picanha filé. Então vamos cortar aqui. E... quando você tá cortando, até estão perguntando quanto tempo até você colocar carne. Olha, a TG, ela fica pronta num braseiro forte, igual tá aqui, que aqui tem, depois você ergue a hora que eu for colocar a picanha, você ergue de novo. Uhum. Ela fica pronta em mais ou menos uns 3 minutos. Pra você tá com o braseiro forte e colocar ela na brasa. Mas, pode colocar a hora que você quiser. Vou colocar aqui uma... ó, um medalhãozinho, vou mostrar aí pra vocês. Eu ia virar a tábua, mas nem vou. Vou pegar aqui, ó. Aqui. Vamos pegar um salzinho e parrilha. Aí tem mais gente perguntando sobre as peças de reposição. Então, de novo, pela Table Grill. Pela Table Grill e tem no Leroy Merlin. Inclusive, é uma coisa que o pessoal tá perguntando muito, que tá meio complicado e tudo mais, mas é a quarentena. Eu me informei até com eles. E... aí, perguntaram aqui se tá usando uma coisa que a gente até não falou, pilha ou power bank, a gente tá usando na tomada, né? Na tomada. A pessoa também falou, que é ali. Na tomada. Eu usava na pilha quando eu comprei, porque eu tinha a primeira versão, essa aqui é a minha segunda. Eu tive uma que não tinha USB, aí coloquei e peguei outra, e hoje eu uso direto na tomada. Cheguei a usar o power bank, mas aqui do lado onde eu gravo os vídeos é do lado da tomadinha, a gente usa uma tomadinha mesmo. Beleza, pessoal? Vamos pegar aqui nossa picanha. Ó, picanha número 1, 2, 3, 4 e a pontinha, hein? Posso? Você vai tentar colocar? Peraí. Ó. Vê se vai pegar o chiadão, pessoal. Olha lá, hein?
fica feio, né, pro lado da gordura. Vocês vão ficar vendo a gordura seca, velha. Aí, ó, pô, aqui, ó, pra ficar bonitinha. Essa aqui tá com a gordura e essa tá pra lá. E vou intercalar uma pro lado da gordura. Muitas perguntas aqui, se alguma passar direto aí, a gente depois responde. Manda de novo, é. Faltou o biquinho da picanha. Essa aqui vamos pôr pra baixo, porque essa aqui vai dar uma selada na gordura. Deu pra pegar aí? Viu? Deu. Teve um rapaz aqui que perguntou, acho que foi Marcelo. Que fala, Marcelo. Não, a presilha dele, ele falou que afrouxou, perguntou se é normal, não sei se dá pra apertar. Ele até perguntou acho que umas duas vezes aqui. Tem uma... tá vendo essa... a beirada da presilha? Pega um alicatinho e tenta dar uma fechada. Ui, não sei se posso falar isso. Não posso falar, né? Agora tá ouvindo. Mas é isso aí. Você dá uma fechadinha, porque principalmente que nem eu coloco bastante carvão, tudo. Dá pra colocar assim. Como o braseiro já tá forte, eu vou dar uma baixada nela. Eu coloquei um... Isso foi uma pergunta, se depois que coloca, você pode... Na verdade, perguntar se pode desligar o ventilador. Não pode, senão você asfixia o carvão. Ele para de oxigenar. Eu vou só abaixar, eu coloquei um papelzinho aqui para o braseiro manter e ele não tostar aqui. Mas é o seguinte, o que é o cooler? Esse cooler embaixo, ou ventoinha, conforme for aí, como é que ele é? Ele vai pegar toda a base do carvão e ele vai mandar ar. Sabe quando você vai acender uma churrasqueira, aquelas de metal, ou dois blocos, uma grelha, o que for, que você vai lá e fica abanando com a tampa? É isso aí, é isso que ele vai fazer, ele vai controlar. Então, por exemplo, eu posso... Aqui tá azul, né? Que significa que tá ligado. Não sei se dá pra pegar o papelzinho que tá aqui. Tá, laranjinha. É tá aqui eu posso abaixar, diminuir, conforme eu for... for saindo, conforme eu for fazendo o churrasco. Beleza, vamos lá. E perguntaram de novo do carvão, então sempre que ele pegou o carvão normal, aquele pequeno, e se usa pedaço pequeno ou maior? Então, pedaço grande, sempre pedaço maior. Grande, e aí você completa com um pedaço pequeno. Quer que eu pegue um carvão pra mostrar aqui? Aproveita. Tá aqui na mão, aqui, ó. Eu vou pegar um pedacinho, tá? Só pra não... Mas é esse aqui, ó. É o carvão vegetal. Esse aqui tá pequeno, porque eu deixei separado já, mas... Tem maior também. Tem gente perguntando se tem tempo de uso, pode ficar ligado mesmo repondo carvão... Pode ficar ligado. Opa! Vontade, tem. Inclusive, tem um vídeo que eu fiz do espetinho, que depois a gente continua o churrasco, o pessoal sai daqui, um abraço pro Rodrigo e pra Maíra, que participaram do vídeo. Eles saíram daqui... Du Rossini tá mandando fala Mica, mano. Ó, o Du, fala Du, beleza? Esse é monstro do churras também, hein? Vamos ver aqui, ó. O Lelo tá falando que demora pra atingir temperatura e quando atinge consome muito carvão. Isso dificulta a quantidade de carne que eu consigo assar. Alguma dica? Pedaço grande, Lelo. Inclusive, eu não sei se você tava usando carvão de coco ou carvão normal. Porque eu acho que você foi, eu acho que o Lelo veio falar comigo até no Instagram. Você fez o teste depois com carvão... pedaço grande e tudo. Mas o pulo do gato é tamanho do carvão. O Du perguntou se pode colocar aquele chip de madeira pra dar sabor defumado. Pode, Du. Inclusive, tem um inscrito que falou pra mim que usou. Eu não lembro qual era o tipo de lenha, mas ele tinha colocado até fora. Ele pegou aquele smoke box, deixou assim do lado e ele deixou só uma parte com essa defumação. Mas é show de bola, também é uma ideia boa com o vídeo aí, hein? Cunhada, sogra, pedindo abraço. Cunhada, sogra, não, a sogra sim, cunhada não vai ganhar abraço não. Perguntaram quando sabe que tem que repor mais carvão. Quando ele... Putz, agora com um monte de picanha na frente eu não vou conseguir te mostrar. Mas quando você acompanha aqui dentro, você tem a base inteira da cestinha de carvão. Minuto. Você tem a base inteira da cestinha de carvão. O fogo vai estar... consumindo toda essa parte. Quando você vê que ele tá para baixo, é o que eu uso. Ah, essa parte aqui em nenhum ponto tá alto, é hora de repor. Mas é super tranquilo. Vamos ver se eu consigo repor aqui, eu tenho que fazer um final, dou uma torada nela. Aproveita que já tá ligada já há um tempo, segura ela para mostrar aqui no esquenta lateral, que a gente pode levantar. Verdade, um dos pontos bacana dela é que você pode meter a mão e levar para qualquer lugar. Então...
você tá lá fora, choveu, opa, bora levar. E você pode ficar aqui... Quanto tempo? Vai ficar um minuto aqui? Tá segurando aí até. Mas pode ficar. E tá bem pra cima, ó. Tá vendo a mão aqui e a mão aqui? Ó, o Arthur falou que é a carne. É o quê? O Arthur aqui, uma pessoa comentou que ele quer a carne. Ó, não tô fazendo entrega no iFood, hein? O Lelo falou que usou carvão normal, que ele falou que tentou usar o de coco e fez fumaça. Fez fumaça? É, então eu ainda não testei o de coco pra te dar o feedback. Mas é um bom ponto. Vamos fazer aí, botar os dois. Pior do que o briquete, eu acho difícil. O briquete fumaciou tudo. Vamos trocar um pouco o assunto. Pode trocar. Agora vai ser... A gente recebeu também muita pergunta sobre limpeza, que eu vi que falaram sobre a limpeza. Então, explica mais ou menos pro pessoal como que você faz. Até perguntaram novamente do sal grosso, alumínio, ali só pra como a gente mostrou, as pessoas entram depois... O alumínio tá só pra embrulhar a batata, embaixo tá sobroso, mas não dá. Tá, eu vou começar pelo... O principal, que é o alumínio. Você pode usar o alumínio? Pode. Eu já fiz teste com alumínio. O que eu senti é que a temperatura não atingiu um calor adequado. Eu acho que ele deu uma reduzida, mesmo eu sempre usando o carvão vegetal, tudo. O bowl, ele é um inox perfeito. Não perfeito, né? Mas assim, ele tem toda uma superfície que ela vai refletindo todo o calor para cima. Com o papel alumínio, essa superfície não fica regular. Facilita na limpeza? Facilita bastante. Você vai lá, recolhe o alumínio e vai embora. Como eu uso sal grosso, meu, eu... Aqui na região, eu tô aqui em Santo André, a gente tá pagando R$1,20 e pouco um saquinho de 1 kg. Vai bastante, vai, ó. Eu tava até aqui, vai. Só que varia muito do tipo de carne que você tá fazendo. Então, uma carne com uma capa de gordura um pouco maior, ou você vai fazer só um churrasco com um pouquinho de linguiça, alguma coisinha assim, você usa menos. Vai muito do uso. Você vai usando e vai sentindo. Como é que eu lavo a minha table grill? Quando eu comprei essa daqui, que é o segundo modelo, que é o da USB, veio acompanhado de uma escovinha, aquelas escovinhas de aço, que limpa a grelha e tudo mais. Usava só isso, esfregava na água quente, detergente, rapidão. Até que minha sogra me deu essa buchinha aqui. Ela é uma palha de aço, só que ela é um pouco mais grossa. Ela não enferruja e tudo mais. Meu, é muito mais rápido. Você tira o sal grosso da cuba, passa ela, detergente. Nossa, é muito rápido. Tanto é que é do tipo, termino o churrasco, eu já vou, lavo ela, deixo secando e boa. As únicas partes que não podem água é a cestinha de carvão, a tampinha... A espiriteira eu acredito que não poderia, mas também é um metal um pouco mais resistente. Porque a cestinha, a tampinha não são resistentes, não. É que elas conduzem mais calor. Então essa é a diferença. Agora a espiriteira é um baita do ferrão mesmo. Deixa eu botar aqui. Até se falou dessa do modelo, veio uma pergunta aqui. Se todas pode usar na tomada... Esse modelo sim, quer ver, tá aqui do lado, esse modelo aqui tem uma USB, então você pode usar tanto na tomada quanto no power bank. Na tomada que eu falo é no carregador de celular, né, você põe no carregador de celular porque vai sair USB e é bem tranquilo, bivolt ou as quatro pilhas, tanto faz, pilha é aquela comum, pilha AA. Pergunta da marca é bucha brilho, né? Que é escrito ali da buchinha. Essa aqui é? Até falaram que teve umas que dentro ficou amarelado de gordura, tentaram água quente, na cuba. Na parte da cuba? É. Tenta esfregar com a buchinha, ver se vai. Se sai, né? É. Vamos ver. O pessoal mudou bastante coisa, mas... falaram até da espessura da carne. Você vê que o negócio tá grande, eu vou... Você fala um pouquinho da espessura. Quer ver? Eu vou pegar uma... Deixa eu dar uma limpadinha na faca aqui, só pra não ficar... Ó, olha a espessura da minha da faca aqui, ó. Tem quase 3 dedos. Ó,
três dedos aqui. É mais ou menos a espessura que a gente está fazendo, ó. Aqui não, não é para brincadeira não, o negócio é... Rendeu melhor na tomada que na pilha, ele achou. Ah, eu também gosto, porque você fica despreocupado. Às vezes a pilha tá meio... aquela pilha que você pegou no controle do som, da TV, do conversor da Vivo, aí lascou. É, o André tinha perguntado pelo Instagram se dá pra fazer churrasco pra até quantas pessoas sem você passar sufoco esperando a carne. Boa pergunta, porque a gente fez no aniversário da minha sogra do ano passado. Foi, né? A gente fez duas fraldinhas. A gente fez muito pão de alho. Fez pão de alho, fraldinha, a gente fez queijo coalho, linguiça, eu faço aquela linguiça calabresa seca. É, tava eu, você, sua irmã, seus avós. Foi o quê? Seis pessoas? Sete pessoas. Sete pessoas? Foi sete pessoas. É lógico que, por exemplo, você tem o tamanho dela. Você tem que ir coordenando. Ah, eu já vou colocar uma carne, uma linguiça antes. É, o queijo, e você vai dando aquela administrada. É, teve pergunta aqui, o Lipe Luiz, eu tinha perguntado até, sobre a chapinha. Ele perguntou se costuma colocar carne, ele fica meio sem saber colocar nada no meio, faz fumaça. Não sei se foi ele que perguntou ou não, que fez hambúrguer, acabou colocando no meio e queimou. Passou um pouco do ponto. Vamos falar do ponto polêmico. A chapinha. Pra que que eu uso a chapinha? Eu gosto de uma carne mal passada. E a Camila gosta do carvão vegetal. Então, é. O que que eu faço? Eu tiro ela um ponto menos, ponto mais ou menos intermediário, corto ela e pra Camila eu coloco na chapinha rapidão. Eu queria deixar um coisa. Quer ver? É errado mexer na carne? É, mas eu, como eu tô ilustrando, é mais um churrasco de ilustração do que efetivamente uma receita. É... se eu pegar essa carne... que inclusive, já deixando aqui, eu tenho que virar. Se eu deixar essa carne e colocar aqui, vou fazer o teste e vocês vão ver. Ó, tá vendo como ela sobe? Por que que ela sobe? Aqui, ó, vou mexer a carne. O que que acontece? Aqui não tem aonde os líquidos escorrerem e caírem no carvão, no sal grosso. Ou no que você estiver usando lá embaixo. Então, o que que essa chapinha vai fazer? Ela vai pegar todo o líquido e mandar para cima. Então, esse é um lugar legal para você fazer queijo coalho. É um lugar legal para você fazer linguiça. Porque como a linguiça demora um pouco mais, você deixa ela aqui, acelera muito o tempo de grelha dela. Não é de grelha porque é de chapa, né? Mas é isso aí. E aproveitando até que você falou do queijo, a Mari tinha perguntado se dá pra fazer batata doce no alumínio dentro e queijo se dá pra fazer ou se ele derrete na grelha. A batata doce dá, o tempo de cozimento dela é um pouco diferente da batata comum, mas dá sim, show de bola. É até legal, né, fazer, dá pra cortar ela em rodelinha, uhum. Fazer um negócio legal. Do queijo coalho ou queijo comum... é muito legal, é bacana mesmo. Sabe quando você deixa aquela crostinha? Dá uma selada na grelha. Esse é o bom, que você consegue ter um churrasco dinâmico. Você consegue ter grelha, consegue ter chapa, no mesmo negócio. Deixa o queijinho coalho, isso é uma dica só pro coalho. Deixa ele, mas assim, bem rápido. Fogo alto, dá aquela selada e joga na chapa. Cara, fica lindo, hein, Camila? Não fica? Fica aquele queijo coalho... do Homem-Aranha da Praia, que é aquele do foguinho. Ó, o Estúdio Fitness falou que é maravilhosa, faz o churrasco fit nela de boa. Legal. Chips de batata doce ficam perfeitos nela aí. Chips de batata doce, legal. É, falaram aqui, já perdi o nome da pessoa, mas sobre água no fundo. Explica pro pessoal por que não pode colocar água. Poder pode. Você recomenda. Exatamente, você comprou o churrasqueiro, você faz o que você quiser. Mas assim, se você pôr água lá embaixo... água e óleo, água e gordura, elas não vão se misturar. Essa água, ela vai evaporar, vai subir para onde? Para sua carne. E outra que você tem que ficar repondo. Tem... lá no começo, quando eu comecei a fazer vídeos, o pessoal comentava muito sobre a água, e aí falava que a carne ficava com gosto... não é cozido, era um gosto zoado. Zoado é...
Mas assim, aí o que você vai fazer? Você vai ter que ficar repondo a água. O sal grosso, você põe aqui, ó, e vai embora. Eu tô moscando com a carne. O aqui, pessoal, né? Tá perguntando muito da questão de reposição, da, das peças, cestinha, então, novamente. Cestinha de carvão tem no Leroy, a nossa até a gente pegou no Leroy. Foi no Leroy? Eu sei que no Leroy tava 49 e pouco. E... mas tem. A reposição dela tem a grelha pra comprar, ó. Isso daqui é o que? Encostou, caiu uma gordura e boa. Mas o sal já logo absorve, ó. Tchau. Você tem... é. Muita gente tá falando aqui que no que tá disponível, é uma coisa que até a gente ia comentar depois, mas tem muita gente falando. Tá disponível, não tá tirando pra comprar, a gente recebeu muita pergunta também, tem previsão pra repor. É, então, quando a gente conversou sobre a live, eu repassei pra eles todas essas... na verdade, tudo que vocês mandam lá nos comentários ou conversa no Instagram, eu vou lá, printo e mando lá pro pessoal da Table Grill. É... com relação ao desabastecimento, é por conta da pandemia. Então tá... é, tá osso mesmo, né? Então, transporte, carregar carga, tudo. Coisa que antes o cara fazia 2, 3 viagens, hoje ele tem que fazer meia viagem, porque é... até ele cruzar de uma cidade para outra tem 50 mil barreira sanitária. Então atrasa um pouco, mas... logo menos todo mundo vai fazer seu churrascão em casa, ó, e vai mandar aí nos comentários se tem ou não gosto de churrasco. Até também tamanho dela, o pessoal perguntou se ela é muito grande. Falo já. Eu tô virando a carne, vocês estão conseguindo ver? Porque eu sempre viro meio devagarzinho pra todo mundo ver como ela assa rápido. Eu vou virar essa aqui até diferente aqui, ó. Dá pra ver? Eu vou virar mais essa última aqui, ó. Tem muita gente falando que tem dificuldade pra ligar o fogo. O Cristiano falou que tá achando que a dele demora um pouco mais até do que a sua pra assar carne, é mais demorada. Pode? Cris, tenta ver o negócio do carvão. Às vezes na montagem do carvão, tenta deixar ele bem justo. Você chegou a ver a cestinha que eu fiz a montagem? Responde aí que aí qualquer coisa eu pego aqui de novo. Aqui, ó. Ó. Eu deixo ele... o máximo de tamanho possível, ó, carvão peça grande, e depois completo com esses, com essas quirelinhas. Mas rende pra caramba, a gente tá aqui um braseiro forte aí há mais de meia hora. Carne de porco explode muito. Carne de porco explode muito? Acho que por conta de gordura, alguma coisa. Tipo uma linguiça, tipo uma... ah, só perguntar, carne de porco explode muito? A gente fez... linguiça fresca eu já fiz, linguiça toscana, aquela defumada, que é o que eu faço mais. É, fiz cuiabana, mas era frango e queijo, né? Uhum. É, que foi um pedido de um inscrito. É... pô, mas em geral no esporte a gente fez filé mignon suíno. Filé mignon suíno. Ah, eu fiz a costela do Outback usando a parte interna, muito legal também. Essa parte de você ter a possibilidade de assar alguma coisa mais demorada lá embaixo e... deixar a parte de cima para uma outra carne, para uma linguiça. Um comentário nessa outra pergunta, o Cristiano falou que monta igual com carvão vegetal. Caramba, é, aí precisa... é, a montagem é o essencial. Não tem muito cooler lá no talo, deixa pegar um braseiro bem forte e boa. Tem mais alguma? Posso fatiar só para... oh, perguntando quanto tempo. Eu vou tirar um pouco pra deixar descansar. Pode ir tirando. Quanto tempo dura o seu carvão? Tem que repor a cada 30. É, se você comprar pela internet, a gente comprou no mercado. Comprei no mercado. Esse aqui, inclusive, é do Carrefour. Mais uma, né? Olha, podia ser uma live de marcas. Não, tem muita gente falando, fala do carvão. Até mandaram aqui, o André perguntou. A gente falou bastante até que é carvão vegetal. Carvão vegetal, carvão vegetal. Eu já usei de várias marcas, da Swift, São José, Arco-Íris, que é esse que eu uso. Vixe, um monte. Eu vou deixar a carne descansando aqui. Quer escolher alguma aí, coração? Sei que não, velho. Tem a 1, a 2, a 3, a 4 e a 5. Alguém mandou aí? Quiser escolher aí, vou mandar. 1, 2, 3, 4, 5. O pessoal tá só falando que se tem alguma dica pra papá, porque ele usa na varanda, o vento dissipa o fogo.
Pra abafar, não entendi. É porque ele falou que tem muito vento, ele usa na varanda, se você tem alguma... Ah, e aí o ar vai oxigenar pra caramba o carvão, é. Aí não tem mesmo. Talvez com uma tampa pra manter o carvão. Uma mais grossinha. Ficou bonito, hein? Ó, depois mandaram aqui, ó, 5, 3, agora são... Ah, é? Agora bom, que mandaram. Foi a 5. Não, essa aqui era 1, né? 1, 2, 3, 4, 5. Bom, a 5 tá aqui. E... eu vou... Aquela ponta. Ponta? Pô, agora eu vou tirar todo. É que tem um delayzinho até chegar, né? É. Deixa rolando aí, vamos ver. Ó, a live... Ah, dimensões, você não falou. Dimensões. Ela tem 32 de grelha. De área útil aqui, de diâmetro para você trabalhar. Ela tem 35 no total, aqui de tamanho. E de altura que eu não lembro quanto. 23. 23 centímetros. Deixa eu ver, tem um. Ó. É o tamanho de um álcool gel. Ou de um papel, toalha de papel. Vamos deixar ela descansando aqui. E tem a batatinha ainda lá dentro, hein? Quem entrou depois na live, eu fiz batatinha aqui. É, quer mostrar o, enquanto ela descansa, a parte do carvão, a parte interna? Eu vou pôr um pouco de lado, só pra eu tirar aqui. Vou. Inclusive... A carne fica com sabor de churrasco mesmo? Fica. Inclusive, o rapaz deixou aí, todo mundo que tem table grill... Fala aí se fica com gosto ou não, tio Harris. O Leonardo até falou, pelo que eu entendi, você não indica usar em varanda, então? Não, eu indico, mas como você tem um problema de muita circulação de ar e não tem como fechar, que nem aqui a gente tem aquele... o vidro na sacada. É, daria pra você fechar uma parte e boa. Ou se você tiver uma tampa, você põe ela e boa. Antes dessa que eu comprei, eu tinha uma tampa de uma panela de ferro lá que eu botava em cima. Ó, depois que o carvão acende, a ventoinha permanece no máximo, você costuma reduzir a velocidade? Não, eu abaixo. Ou mesmo desligá-la? Eu abaixo, varia muito do que eu tô fazendo aqui de coisa. É bom que eu vou tirar uma batata. Todo mundo pela fica com gosto, de churrasco, você vai levantar? Vou. A lateral não esquenta, mas a grelha esquenta, senão... Deixa eu deixar apoiada aqui, fazer uma sujeirada danada. Ainda tá, ó, tem foguinho. As batatas, teve gente que falou que não viu no começo. É, tá aqui as batatinhas, dá pra pegar? Uhum. É, dá pra ver como o sal grosso absorve legal o carvão aqui? Tá, absorve o carvão, absorve a gordura. Esse aqui é um ganchinho que acompanha toda a table grill, que é justamente pra você fazer o reabastecimento. Olha como ele tá. Tem carvão pra caramba ainda. Tá tão quente que deu uma puta queimada na minha mão agora. Eu vou tirar uma batatinha aqui. Quer uma? Vou pegar essa aqui que tá mais do lado aqui. Vou tirar aqui duas. Bom. Mas agora eu só vou fechar, viu, pessoal? Aqui é só... Deixa eu pedir pra... Deixa eu tentar tomar mais, deixa eu pedir pra baixar mais a câmera. Como tá no tripé, até medo de... É o celular que está no tripé, então. Mas vocês viram que a gente está aqui há 40 minutos já? Perguntaram se recheou a batata, legal em cima da batata. É uma boa, hein? Fazer uma batata recheada, tipo aquelas baked potato lá que tem no shopping. Fazer aquela... Que batata é aquela? Asterix? Não, achei batata normal, a casquinha dela é amarelinha e tudo. Fazia ela assim recheada, fazia uma noite com batata. Legal, hein? Gostei disso. Não, não só recheada, é só com azeite, orégano, sal e alecrim. É, já desvirtuei. Me perguntaram se pode ir na lava-louça ou... Pode. Pode, teve um inscrito que colocou todas as partes dela na lava-louça. Lembrando que a cestinha e a tampinha não pode molhar. Até porque é carvão, você tirou o excesso, boa. É... Cacete, tá quente pra caramba aqui. É, vou pegar o garfinho que eu usei aqui. Abaixar o início. Acertada. Mais alguma coisa quanto isso? Não, por enquanto tá falando tá da... Tá todo mundo esperando a batata, né? Ó que bonitinha que ela fica. Ó. Ó. Pegou até uma corzinha. Pegou. Ó, que legal. Bonita, né?
Como a batata eu não preciso deixar descansando, vamos fatiar ela aqui só para vocês verem? Aí só falar o Cicroc. Agradeceu a sua resposta, falou que comprou a dele depois que ele e a esposa assistiram os vídeos na... Ah, é? Ô, tem um grilo, olha lá, hein? Ó, ó, mais um é na conta, hein? Casanova falou que não tem, deve ter. Ó. Ó. Dá pra pegar a fumacinha dela? É que não dá pra ver direito, porque tem os comentários do pessoal em cima, então... Ah. Mas agora dá pra ver, mais ou menos. Ó, pessoal, como é que fica? É. Aí fica aqui todo o alecrim, o azeite que a gente colocou e eu furo a batata justamente pra entrar. Deixa eu deixar ela aqui. Eita, cacete. Vamos abrir corta, a outra. Corta a carne. Vou cortar. A carne é o... Carne é o principal. Isso aqui é igual o João Kleber. O segredo da caixa é o último. Rodrigo tá falando pra você mandar pra eles que você não vai comer tudo isso. Mando eu. G. Alves também falou que comprou depois que assistiu os vídeos. Ó, que legal. Obrigadão, hein. Valeu pela força. Ó, obrigadão. Valeu pela confiança. Qual o tempo de descanso da carne depois de pronto? Ah, meu amigo, aí você põe uns 2-3 minutinhos, depende da espessura que você vai fazer sua carne. Essa aqui acabou ficando bem mais, porque você vai respondendo, é a primeira live que eu faço, eu tô mais perdido que criança no Carrefour aqui. Nós, né? Porque aqui tem muitas pessoas falando. Ó, que bonitinha que fica, ela assa muito legal. Aqui, ó. Perguntando aqui se é a carvão, sim, é a carvão. Carvão. Deixa eu tirar esse... Mais um, João Guilherme, também com perfil seus vídeos, muito bom. Caio Pérez também, vamos decobrir do vídeo. Pode? Pode. Vou fatiar a carne, pessoal. Para de falar. Tá? Tchana. Confio sabores. Ó. Oh. Coração, esse ponto aqui é meu ou é seu? Ah, mais seu, mas até que olha, fala de lá eu até como. Pessoal, você não sabe o trampo que é. Eu vou aproveitar, porque a gente não vai acabar experimentando aqui agora, mas... Ó, e esse aqui, coração? Esse tá bom. Eu vou pegar um pedaço aqui. Qual que você não gostou? Esse? Aí tá mais vermelhinho. Tá mais vermelhinho. Eu vou tirar uma fetinha. Ó, o Edmin falou, tinha visto, tem uns 2-3 anos e ele não tinha botado fé, comprou agora na quarentena, depois de umas pesquisas do apaixonado. E uns 3 quilos mais gordo. Nem fala, na quarentena você é louco, eu já abri mão já. Agora é... Vou falar, ó, tá vendo como tá essa carne? Eu vou falar pra vocês o pulo do gato da chapinha. Igor elogiou o seu ponto. Um ponto maravilhoso. É nóis, Igor. Ou pera aí, o ponto da Camila ou o que seu, eu... O seu, provavelmente. Ah, tá bom. E aí o Ticeira até perguntou, pra ficar bem passada, quanto tempo a mais? É que geralmente a gente acaba até colocando, não. É, eu vou te dar um truque. É, quem perguntou do ponto agora? É o Ticiano. Ticiano, esse aqui a Camila não come de jeito nenhum. O que você vai fazer? Deve estar um pouquinho quente. Tá um pouquinho quente, mas olha o ponto, Camila. Rapidão. Ficou o quê? Um já, minuto. Se passar desse ponto, o boi morreu à toa. Com certeza, não tenha dúvida. Não tem coisa mais triste que esse ponto aqui. É. O Lelo falou que ele fez filé mignon suíno ontem, a peça inteira, temperado com limão, cebola, alho, sal e pimenta. Ficou top. Aí, legal, Lelo. É o Lelo, o mesmo Lelo do que mandou aquela outra pergunta. Ó, esse aqui é o pontinho vergonha, o pontinho Camila, tá? Uhum. Tá, o coração. Vou pegar só a carne. Pode pegar com o garfo mesmo. Muito bom. Ficou bom? Uhum. É, vocês vão ter que acreditar, porque não tem como eu mandar pra vocês, né? Anderson tá falando, interessante colocar o sal grosso pra não, acho que fazer fumaça revestir o fundo e a lateral com alumínio pra facilitar a limpeza. Facilita muito a limpeza, eu até expliquei no outro. Quando eu fiz o teste do alumínio, eu senti que a temperatura ficou um pouco mais baixa. Facilita muito a limpeza, mas eu vou te dar uma dica, não sei se você estava aí no começo do vídeo, mas usa essa palha aqui, ó, uma palha mais grossa, não é um bombril comum. Eu só parei porque minha cachorra ficou em pé achando que era carne. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui, ó. Ela é louca por carne, ela adora... Tava em pé. É. Facilita muito a limpeza com aquela bucha. O André perguntou se pode usar em qualquer superfície, vidro, apegou o grilo. Pode colocar. Pode, porque logo que eu comprei, o teste que eu fiz, eu colocava aqui na... Porque eu não acreditava que o negócio não ia fazer fumaça. A gente faz churrasco a vida inteira, com a fumaceira danada, fechando janela de quarto pra não entrar. Aí vem e fala assim, ah, mas não faz fumaça, não sei o que, papapá. Eu coloquei aqui embaixo, tem a coifa do...
do fogão e tem aquela partezinha de vidro, que o nosso é aquele de embutir, que deu vidro. E eu fiz lá em cima. Pode colocar. A Adriene perguntou algumas vezes, acho que eu tinha respondido. Ela tá ligada na tomada, mas ela é a carvão, Adriene. É só pro cooler. O Cicrope perguntou, depois do churrasco você deixa o resto do carvão queimar na cesta ou joga água pra apagar? Deixei duas vezes queimar o final e acabou defumando a cozinha. Não, o que eu faço? Eu desligo a ventoinha, espero ele asfixiar o carvão, aí o braseiro vai diminuindo, até que chega uma hora que ele cessa. E aí eu tiro ela, porque aí eu vou lavando tudo, eu deixo dentro do tanque só a cestinha e lavo as outras partes. Perguntaram sobre o valor. Ah, tá em média 5,49 a laranja, que eu sei que é sempre a mais em conta. Mais um seguidor lá no meu canal do YouTube, inclusive põe lá no YouTube Mika, que você vai, ou Table Grill, que você vai ver meus vídeos lá. Se inscreve, hein, pessoal. Que ele conseguiu no Telha Norte, acho que em São José dos Campos, alguma coisa assim, 250 pau. Meu, mais um no passado, no aniversário do Leroy, lembra? Tava 300 conto, que era uma condição de aniversário do Leroy. De novo sobre o carvão, já teve umas duas, três perguntas novamente. Vou mostrar de novo aqui, ó. Qual carvão você usa, o comum? Carvão comum, vegetal, esse que você compra em posto de gasolina e tudo mais. Essa aqui é a montagem que eu faço. E esse aqui é o carvão. Esse tá pequenininho porque é a parte de cima. Mas eu sempre uso pedação. Até o El Nunes comentou, eu já vi no Caifor por 300 reais. Então, aí ó. O outro também vale a pena. 300. Funciona melhor na pilha ou tomada? Gosto mais da tomada por não ter que ficar me preocupando se a pilha tá meia-vida ou não. Os meus convidados não botam fé. Quando comem, ficam chocados com o mesmo sabor das churrasqueiras convencionais. É já fiz para 13 pessoas. 13? Ponto lá. Caramba! Puta, da hora! O 13. Andretta falou que deu pro pai uma vermelha por 549, comprou semana passada. Uma outra pessoa já falou que tá 450, o Leroy acho 450, mas não estão entregando. Então provavelmente dando para comprar, mas não tem entrega. Eu tô louco pra comer um pedaço da carne. Come, enquanto eu tô Vale, né, coração? É difícil de quebrar esse carvão. Eu tava usando briquete. Como você quebra o carvão? Na martelada. Melhor pedaço grande de carvão? O Fabiano tá perguntando. Sim. Nossa, tá muito bom. Quanto tempo temos ali, ó? 10 minutos, né? Temos 10 minutos, que a live do Instagram tem uma hora só. Isso é a batata. Ah! Eu vim comer um pedacinho da batata. Dá pra ver que tá macia, mas... É, peraí. Perguntando se tem alguma promoção. Aí, Table Grill, fazer promoção aí, ó. O Bruno Pirula perguntou, rapaz, como faz pra você enviar essa carne aqui por correio? E tem uma cachorra esperando uma carne aqui. Tem mesmo, ela tá seca aqui embaixo. Nossa, bem maquinha, tá fazendo um purê, tão morrinha. É mesmo, quer ver? Quer que eu amasse uma aqui pra vocês verem, ó? Ó. Só não vai despatifar mais porque tem a casca, mas é bem maquinha. Já é quase uma hora, tô... Uma hoje, Elvis falou, nem ia fazer churrasco hoje, mas depois dessa live eu vou ter que voltar a TG pra trabalhar. Ó, dá pra ver? Sai daqui, cachorro. João Mendes disse, tá judiando, hein, Mika? Tô de bola. Faz uma carninha e manda pra nós. Seu João. É o seu João? Puta, que legal, seu João, beleza? Como é que você tá? Oi, o Márcio falou, depois que eu que acabar de ter esse mês final do ano, poderia criar o encontro dos membros do canal aí. Eu super apoio, fazer logo um churrascada dos inscritos. TG, podia fazer 150. Um... O Elmo no Instagram, parabéns pela live de vocês, muito legal para tirar. Eu que agradeço. Dessa maravilha. Tiveram até comentários, acabou pelo jeito acho que ninguém respondeu. O Cristiano falou se tinha grupo de WhatsApp com o pessoal, com usuários da TG. Não sei. Eu pelo menos não tenho. Estava lá em cima, não quis responder na hora porque. Não sei se na TG eles têm alguma coisa, pelo menos eu não sei. Eu respondo todo mundo nos comentários, então se tiver dúvida, você vai lá. O Alex falou que fez aniversário e Copa de 2018 para 12 pessoas. 12 pessoas? Puta, legal pra caramba. Manda picanha pra cunhada e pra sogra. Nem a pau, pra sogra eu mando com o maior prazer. Agora pra cunhada. Nem a pau. O Lelo estava pensando em churrasqueira assim, depois de ver os vídeos do seu canal, adquiri a minha. Ah, o Rodrigo perguntou que carne é essa. Picanha? É uma picanha Angus ainda. É que às vezes o pessoal acabou entrando depois, né? E eu queria deixar uma coisa. Quantos de vocês não migraram de uma elétrica para uma Table Grill, hein? Pelo amor de Deus, a gente teve uma elétrica. Puta. É,
O R Bizarello também, parabéns pela live, sempre posto, daqui a pouco vai ter mais churrasco. Eu que agradeço o apoio de vocês. Pode só falar sobre a carne. Ah, acho que você acabou de responder que ela mandou a pergunta agora. É uma peguei picanha... no final, a Ione Bezerra. Ah, é uma picanha, Angus. É, ou é o preço da... Eu paguei R$69 da carne. Ela só falou que... Só falou pra falar sobre a carne, que ela pegou só o final do... Tranquilo, é uma picanhinha. Aqui tá um ponto... Um pouquinho menos do que eu gosto. Uma perguntinha aqui, é, o WVM Carvalho, você sente diferença no carvão quando é novo ou já usado? É a mesma coisa a queima? Acho que quando tá aberto já. Tipo assim, quando eu acabo de abrir o saco do carvão e depois é, lá pro final. É. Pro final eu sinto que começa a ficar aqueles carvãozinho tudo moidinho, sabe? Isso quando não cai aquelas cascas de árvore lá sem queimar, que é... Várias pessoas falando que abandonaram as elétricas. Elétrica é terrível. O Eu Alex D falou que tá usando carvão de fibra de coco da Coco Grill. Vale muito a pena porque dura muito mais e é zero fumaça. Vamos testar. Legal, vamos testar. TG falou que vai mandar, Table Grill falou que vai mandar pra gente. A gente faz um comparativo e põe até um ponto final aí, o que, que é melhor. Célia S também tá te agradecendo pela assistência. Eu que agradeço vocês. Porra. Legal mesmo, essa interação ao vivo, legal demais. O Victor Alki tá perguntando uma coisa que a gente falou no comecinho, falou da fibra de coco vegetal, são diferentes, a gente vai fazer o teste ainda. Vai fazer o teste. Carvão vegetal, tá esgotado, o Márcio tá falando, vai esperar para comprar para comemorar o aniversário. É. O Rodrigo tá falando que tem, não se arrepende, mora em apartamento. Quebra mongar, vai falar que não. A parte de baixo para carne assada. Você falou de usar a parte de baixo para a carne assada. Isso, a parte interna da cuba, pode sim. Inclusive tem uma receita da minha sogra, que é um rocambole recheado, tudo, quero fazer lá dentro. Isso que é bom, porque você tem a parte da grelha e você tem a parte da cuba, que você pode trabalhar e fazer uma carne um pouco mais demorada, fazer um negocinho mais legal, soltar aquele especial de fim de churrasco. Legal pra caramba. Mostra de novo o pacotinho, perguntaram da, o que você usa pra limpar. A bucha? Aí. Acidente. Eu pisei no pé da cachorra, por quê? Porque ela quer a carne. Meu, ela tá muito, ela tá do meu lado aqui. Mas é esse aqui, ó. Bucha brilho e é uma palha de aço um pouco mais grossa. Agora ela saiu daqui, ó. Alguma dica pra assar linguiça mais rápido? Assar linguiça, por isso, se você for fazer a linguiça fresca, deixa rolando, não fura. Não corta no meio porque ela vai perde o líquido. Experimenta fazer a linguiça calabresa seca. Show de bola. Eu já fiz no canal. Corta defumada. Corta ela no meio. Dá uma pururucada. Deixa crocante. Joga um limãozinho. Você tá doido. Mais uma. É o WBM Carvalho, que tinha feito uma outra pergunta. Ele falou em outro vídeo no seu canal. Você fez um comparativo dos carvões. Qual mesmo que você não recomenda deles? Briquete. É que não é deles, na verdade, né? É uma marca genérica da Table Grill. Na realidade, depois que eu fui ver que é a mesma marca que faz o vegetal e faz o briquete. E o carvão vegetal... Nossa, olha aqui. O Márcio Bueno disse que a sua receita da linguiça com provolone é mil. Nossa, show de bola, né? Eu comi no final do ano essa provoleta que um tio meu fez. Tive que fazer no canal. Pessoal, a live do Instagram, ela dura uma hora. Então, eu queria agradecer primeiramente a todos vocês que foram lá no canal, que falaram pra TG patrocinar a gente. Fala de novo o nome do seu canal, tem pergunta aqui. É Mika, M-Y-K-A. Abre aí pra mostrar dentro, pessoal, quer dar uma olhadinha. Pra ver se eu consigo deitar mais. Aqui, ó. E o braseiro tá lá moendo, hein? Quer que abra o cestinho? É, se você conseguir. Deixa eu apoiar aqui em cima mesmo, não tem problema. Vou tirar. O canal é MYKA, gente. Isso. Aí, ó. E... Ou é só digitar Table Grill no YouTube que vai estar a minha cara lá feia pra todo mundo ver. É, muita gente falou que comprou, depois já indicou pra amigos. Nossa, grudou um pedaço da carne aqui embaixo. É, o que tem aí dentro é sal e batatinha com enrolada com papel alumínio. A gente fez essa batatinha assada aqui em cima da tábua ali. Essa aqui. Rafael, então, pessoal, eu queria já encerrar essa live. Vai fazer uns 3 minutos já pra acabar. Então, eu queria agradecer todo mundo que curtiu, compartilhou, que deu força lá no canal. Quer sugerir conteúdo?
Manda aí nos comentários pra TG fazer mais vídeo com a gente. Se ficar alguma, a gente vai reassistir depois com alguma coisa perdida, a gente entra, procura vocês no Instagram, responde, a gente vê lá. Ou manda lá no YouTube, que é mais fácil, porque aí você já fica já no Instagram também. No Instagram, me segue lá no Instagram, manda dúvida, eu respondo todo mundo. Queria agradecer a oportunidade para toda a equipe da Table Grill, que foi super 10 em dar essa visibilidade pra gente, porque a gente é. Eu tenho 350 pessoas no Instagram, o canal do YouTube está começando, a gente está ainda na batalha, então eu queria agradecer demais vocês, queria agradecer toda a equipe da TG que deu essa oportunidade, espero mais trabalhos, hein? Paga nós, tem que aparecer em paga nós. E é isso, e agradecer demais aos inscritos, ao pessoal que mandou pergunta, que ficou até o final da live. Cara, só agradecer mesmo, porque da hora demais. A gente vai colocar também, acho que a gente pode, que eles vão colocar, vai ficar nos stories, sabe? Acho que por 24 horas fica, então se alguém quiser ver, falar aqui da batata, agora a gente não vai ter tempo pra explicar, então o pessoal coloca lá e aí a gente, aí vocês conseguem ver sobre a batatinha aí. Fechou? Então, pessoal, muito obrigado. Obrigada pelas perguntas, pela paciência. Participação, exatamente. E até um próximo vídeo, beleza? Falou!